Fala, rapaziada, beleza? Hoje nós vamos estar indo no encontro de motos. Acho que é, não sei, acho que é o primeiro, irmão daí, não sei bem certinho. Mas estamos indo pra lá com a nossa bernozinha aqui. Chegando lá vou tirar a curva do filtro. Espero que vocês estejam enxergando bem. Hã? Ah. Puta merda, eu achei que você tinha caído. Agora sim. Ah, é? Eu vou lá passar então também. Ah, bonita. É, bichão. Agora eu tirei a curva, ó. Uau. Eu tirei o escape. Ficou só... Faz a mão pra mim. Ah, eu sei, vai precisar de ajuda. Eu sei, o Thiago também precisava. Aqui é complicado. Aí, ó. Meu Deus. É. Cuidar nas curvas só, né? Por causa do pretinho. Não deitar muito. Rapaziada, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too
dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Reaching for the stars. I wonder where you are. Sabe? Quantas ela tem? 16, 17. Isso, obrigado. Guarda ali. Tu é de menor, não paga? Que legal, eu tenho 17, vou 16. Digo, isso sim é de gosto de vir. Eu tenho que usar essa coisa aqui. Eu fiz o meu compartilho.
Não sei se é bem apertado. Aí. Daí que vamos deixar. Deixa eu só ajeitar aqui. Vou ajeitar aqui.